Encontrei alguém interessante para recrutarmos. Vou marcar no mapa. Testamos o nosso primeiro microdrone e ele é oficialmente a coisa mais fofa do mundo. Eu decidi chamá-lo de Sebastian. Hora de invadir a Tides. E derrubar o brinquedinho novo do Nigel Cass, o projeto Themis. Bagley, tem ideia de onde ele tirou esse nome? Vem da mitologia grega. Themis é a deusa da justiça divina. A que carrega uma espada, sabe? Como isso é a cara do Nigel Cass? Tá vendo? Mais do que criar traumas, a escola serve pra alguma coisa. Vá atrás das plantas do prédio pra que eu possa descobrir a localização do projeto Themis. Distúrbio detectado. Iniciando investigação. Aguardando o relatório de crimes. Qualquer coisa com o nome Themis. Pode deixar.
Se eu estivesse escondendo um projeto de drone super secreto e moralmente duvidoso como o Temis, eu o colocaria num cofre seguro no andar de baixo. Porém, você vai ter que hackear uma segurança bem pesada. Bloquearam o elevador que leva ao local onde estão guardando o Temis. Você terá que acessar o terminal de desvio. Precisará usar um robô-aranha. Vamos nessa. Não posso me distrair. Isso não estava ligado agora mesmo? Você vai ter que usar o Sebastian e o resto dos microdrones para passar pela segurança. Mas primeiro você tem que se aproximar dos feixes de laser. Eu sugiro um robô-aranha para isso e nervos de aço. Pode deixar. Nosso trabalho não é fácil, mas é muito...
Muito bem, Sebastian. É pra isso que você e os outros microdrones foram treinados. Tá na hora de desativar a rede de segurança pro papai. Vamos à viagem inaugural dos nossos microdrones. É assim que se fala. Vai ser irado. Isso tá demorando demais, parça. Por que simplesmente não atira na porta? Eu não sou a porcaria de um cowboy. Me dê um minuto. Thank you.
Lá estão os núcleos. Destrua-os, Sebastian. E pelo amor de Deus, tenha cuidado. Deixou seu pai muito orgulhoso, Sebastian. Ah, é. Já deve ser possível acessar a sala do Projeto Themis agora. Vamos foder com o dia do Nigel. Londres. Outrora um farol de civilidade, agora uma fossa de criminalidade. Está claro que a humanidade não pode mais se policiar. Felizmente, não precisamos. Bem-vindos ao Projeto Themis. A Albion descobriu uma forma de aplicar um sistema existente, o Life Score, um agregador de informações pessoais e biométricas aos nossos novos drones autônomos. Esses drones podem identificar, isolar e exterminar ameaças antes que causem prejuízos. Eles podem ir a qualquer lugar, ver tudo. Podem matar um homem sozinho num beco ou no meio de uma multidão com precisão cirúrgica. Os drones Themis farão o que os humanos nunca conseguiram direito. Agir pronta e decisivamente. Sabia. O algoritmo Life Score. Meu algoritmo. Eu devia ter apagado ele antes de sair. Que história é essa, Hamish? Você sabe como o Themis funciona? Não, parça. Quer dizer, sei. Isso foi há muitos anos. A gente estava desenvolvendo o algoritmo Life Score porque o Cass chamou de sistema de pacificação, que ia identificar civis vulneráveis, não atacá-los. Cacete. Então, teoricamente, o Themis pode ser programado para atacar qualquer um com base em diversos parâmetros. Exato. É assim que o Cass pensa. Ele é um gênio do mal. A gente precisa impedir isso. E eu sei como. É só excluir os dados do Life Score que o Themis já era. Ai, droga. Tudo bem. Pronto. Sim, faremos a entrega de prêmios em uma outra hora. Saia daí agora. Isso pode ser divertido. Interceptei uma transmissão de áudio do Nigel Cass. Não, chega de desculpas. Essa cidade é minha. Eu não vou deixar o DedSec arruinar os meus planos. O Themis ia mudar Londres, o mundo inteiro. E esse grupo de... Com a ajuda do Hamish Bolatti, eu quero todos eles. Fizeram vocês de idiotas. Simplesmente entraram na Torre Branca e ninguém impediu. Nem com todas aquelas medidas de segurança. Algum de vocês tem alguma coisa pra falar? Não faz eu ter que repetir. Nada. Bom, todo mundo da organização, todo mundo mesmo, vai ser reavaliado. Imediatamente. Eles receberam ajuda. Certeza. E nós vamos descobrir quem foi. Desta vez, não vai escapar ninguém. É, eu acho que acabou. O Cass vai ficar bravo por um tempo. Sem o Life Score, acabou o Themis. Vocês conseguiram. Não teríamos conseguido sem a sua ajuda, Hamish. Ligaremos pra você da próxima vez que Nigel Cass quiser causar problemas. É, não faz o meu estilo, parça. Considerando como meu tempo na Albion acabou.
Mas eu vou continuar de olho no Cass. Talvez envie informações pra vocês. E ainda tem aquela questão do Zero Day, lembra? Cortaram totalmente o DedSec original. O Cass fez parte daquela chacina, Bagley, e dos atentados. Então sim, vamos aceitar toda a ajuda que puder nos dar, Hamish. Valeu. Encerrando a perseguição e retornando. No último episódio das aventuras do detetive Bagley e seus companheiros humanos ocasionalmente úteis, descobrimos que tanto uma magnata da tecnologia quanto um mercador da guerra tinham planos secretos para se aproveitar do sofrimento humano e matar milhares. Por essa ninguém esperava, hein? Falando dos principais suspeitos, a venda de escravos da Mary Kelly deve estar prestes a acontecer. E além disso, acabamos de receber um pedido de ajuda de um café. Que estranho, será que caiu o Wi-Fi deles? E isso é relevante por quê, Bagley? Sim, obviamente tem algo estranho, mas eu sabia que teria que incluir alguma piadinha ou você perderia o foco. Marquei as duas pistas no seu Optic.